Muito boa tarde, sejam todos bem-vindos a mais uma transmissão aqui pela TV FNF Oficial. Mais uma rodada para você do Sub-15 2023, quarta rodada. Você vai curtir ao vivo com a gente agora nessa tarde de sábado, duas partidas. A primeira começando agora, a equipe do Fábrica de Craques contra o Estrela Potiguar. Fábrica de Craques ali com seu uniforme totalmente em azul escuro e o time aí do Estrela Potiguar com seu uniforme geralmente tradicional. Camisas brancas com detalhes azuis, calções azuis e meiões também azuis. Rola a bola, começa o jogo. Você vai curtindo com a gente nessa tarde de sábado essa grande partida. E já tem a primeira falta do jogo, falta que favorece o time do Fábrica de Craques. Já tocou na bola pela primeira vez ali o Vitor. Vai virando todo o jogo, já no Lipe. Vem carregando, trazendo a bola ali para o Arthur. Arthur vai carregando, jogando ali pelo meio campo. Vai tentando trazer a bola o time do Fábrica de Craques. E mais uma vez tem falta que favorece. Vamos lá, vai dar bola ao chão. Agora sim, falta que favorece o time do Fábrica de Craques. 0-0 no placar. Primeiras movimentações, você no YouTube, a gente lembra sempre, vai curtindo, vai compartilhando. Não esquece de ativar o sininho para saber sempre quando tiver acontecendo partidas aqui na TV FNF Oficial. Aproveita você, Campeonato Potiguar Sub-15 ao vivo aqui. Vem aí o Sub-17. E já vai para a cobrança ali o Lipe, vai fazendo a bola viajar. Bola vai chegando lá no interior da área, vai tirando a defesa do time. O Estrela Potiguar vai brigando ali o capitão Madison. Madison vai brigando, consegue sair bem o Estrela Potiguar de trás. Chega toda a marcação. Lipe também tenta marcar, sai rapidinho ali a equipe do Estrela Potiguar. Vem carregando a bola. A equipe do professor Elinho. Elinho conhecido aí, um dos grandes artilheiros do time do América de Natal. Vai brigar lá no alto. O jogador que é o Vitinho, a bola vai saindo, é lateral. A gente só vai pedir desculpa por enquanto para você, torcedor do Estrela Potiguar. Até agora não chegou a lista para a gente com a numeração e nome dos atletas da equipe do Estrela Potiguar. Assim que chegar, a gente vai falando para você o nome de todas as feras aí, corretinho para você ficar sabendo. A bola vai viajando, vai chegando ali no campo de ataque, vai tentando tirar a defesa, vai brigar ali o Caio. Faz o corte mais uma vez o Vitor. Faz a bola viajar, o Vitinho tenta e já tem posição irregular, posição de impedimento. Bola mais uma vez favorecendo a equipe do Fábrica de Craques. Olha só, vai chegando por ali o Vitinho, a batida, ótima defesa. Uma ótima chegada da equipe do Fábrica de Craques. Bola já com o Arthur mais uma vez, já joga com o Lipe. Ótima chegada do time do Fábrica de Craques ali com o Vitinho e também com o Enzo, com a camisa número 10. O Enzo soltou a bomba de pé na canhota e a defesa do goleirão. Vem lateral, vem para a cobrança o Lipe. Faz a cobrança, procura ali rapidinho o Enzo. Devolve no Lipe. Vem para a jogada mais uma vez. A bola que era para sobrar para o Vitinho, acaba sobrando para o Estrela Potiguar. Vem fazendo o corte mais uma vez. Tenta recuperar ali o capitão com a número 8, que é o Madison. Vai brigando, vai ali aos trancos e barrancos. São mais dois jogadores na marcação. É forte, tem a passada larga. Chega por ali, não quer brincadeira defensiva do Estrela Potiguar. A bola vai saindo lateral para a cobrança do Enzo. O Enzo agora por aqui, vem para a cobrança rapidinho. Tentou jogar, vai brigando ali dois jogadores. Bola acaba sobrando para o Enzo. Já tenta mostrar ali habilidade, qualidade. Dois jogadores na marcação, fica difícil. Sempre dobrando a marcação. O time do Estrela Potiguar já manda a bola lá para o Vitor. Vitor já faz o Raul participar pela primeira vez do jogo. Vai virando a bola aqui pelo seu lado direito. A equipe do Estrela Potiguar. Agora sim a bomba. A bola vai para frente. Recupera o Estrela Potiguar. Lançamento. Vai brigar por ali com o Wanderson. O atacante do Estrela Potiguar. Bola vai sobrar para o Lipe. Não tem espaço, não tem liberdade para sair jogando. Mais uma vez a bola vai ficando com o Estrela Potiguar. Vai segurando, levanta a cabeça, procura a melhor opção, vai jogando pelo lado direito. Segurou, tentou agora soltar o Lipe, chega na marcação, chega firme. A bola vai ficando mais uma vez ali com o time do Estrela Potiguar, mas pega a falta antes da arbitragem. 4 minutos, sempre lembrando você, sub-15, são 35 minutos cada tempo de muita emoção. E olha só, quarta rodada, já estamos chegando às rodadas finais. E vai se acirrando cada vez mais quem vai passando aí para a próxima fase da competição.
Olha só, a bola vai ficando já com o Lucas. Lucas faz o domínio. Já joga no Arthur por ali. Vai segurando, vai virando o jogo. Bola vai passando pelo Madison. Madison prefere jogar com o Pedro. Tem ótima troca de passes ali do Fábrica de Craques. Vem jogando, acabou perdendo a bola. Recupera mais uma vez ali o Madison. Capitão Madison já joga rapidinho no Caio. Caio faz o lançamento, bota o Vitinho para correr. Melhor para a defensiva do time do Estrela Potiguar. A bola vai sendo, é só lateral lá no campo de ataque. Para a cobrança do Caio. Lembrando a você que de manhã tivemos duas partidas, né? Tivemos duas partidas. A equipe do Santa Cruz acabou vencendo o Natal pelo placar de 1-0. E na segunda partida o ABC acabou empatando em 0-0. O ABC acabou empatando em 0-0. Daqui a pouco a gente confirma para você com quem foi. Daqui a pouquinho também aquela passada no YouTube. Agora que a bola saiu, vamos passar no YouTube. Guilherme Pedro com a gente. Jaciara Soares, Lucas Matheus, Vini 08, Tássio Silva, Lindão Valeandro, Jaciara Soares mais uma vez, Lucas Matheus, Tereza Farias, todo mundo participando. Adriana Borges, Fábrica de Craque, com tudo. Tá certo. Jana Costa está com o placar 0-0, primeiras movimentações, 6 minutos. O Francisco Canindé, estou aqui assistindo o jogo do João Neto, que é de Dom Marcolino. Dom Marcolino, ali de Macharanguape. Mas próxima pureza, a bola vai ficando com o Vitinho, vai saindo lateral para a equipe do Fábrica de Craques, todo mundo de olho. E a gente lembra, vai curtindo, vai compartilhando, vai deixando aí a sua mensagem também, que assim que der a gente lê para você, tá? Bola vai viajando, olha só a chegada por ali do Fábrica de Craques, é gol! Fábrica de Craques! Na bobeira da defesa, na cobrança do escanteio. Você vai conferir na íntegra. Foi pra bola o Lipe. Preferiu jogar rapidinho ali com o Caio. Caio levantou a cabeça, fez o cruzamento, não deu pro goleirão. Tocou pro fundo das redes o Lucas com a camisa número 7. Você percebe que o Lucas é baixinho. Acabou caindo no pé dele. Manda pro fundo das redes. Agora, no placar da TV FNF Oficial. 1 para o Fábrica de Craques, 0 para o time do Estrela Potiguar. Comemora muito o time do Estrela Potiguar. Na verdade, o time do Fábrica de Craques, o Estrela Potiguar, teve que sair jogando. 1-0 e só aumentando a quantidade de internautas. A gente lembra sempre a você, vai curtindo, vai compartilhando, vai deixando a sua mensagem para que todo mundo, todo o Rio Grande do Norte, possa saber o que está acontecendo aqui no JL, no Juvenal Lamartine. Vai vencendo pelo placar de 1-0. A equipe do Fábrica de Craques já faz o lançamento, procura o campo de ataque. Faz o corte defensivo do time do Estrela. A gente já descobriu aqui com os internautas que o número 10 é ele, o Maxwell. Joga bastante. Aí o camisa número 10. Vai tentando chegar lá no campo de ataque. A equipe, olha só a chegada do Estrela Potiguar. Quase, quase dominava. Melhor pro Wanderson, que consegue fazer o corte. A bola vai saindo por ali. Agradecendo a Guilherme Pedro aí. Tá junto com a gente. Jonas Anderson. Tá certo, já foi mandado aquele abração. Cláudia Santos junto com a gente. Vini 08, Lucas Matheus. E a bola vai ficando ali, vai ser pressionado. Acabou saindo e saindo bem. O time do Estrela Potiguar vem tocando de lado. Vai segurando. Agora sim tranquiliza a sua defesa. Vai tentando fazer o giro que já recupera o autor do gol, Lucas. Vem pra tabela, ótima tabela do time do Fábrica de Craques. Feliz da vida o Jenson Gomes, o professor. Treinador aí da equipe do Fábrica de Craques. E continua orientando o seu time. Estrela Potiguar vai tentando sair. Vem para a tabela mais uma vez. Foi brigando. Melhor para o Vitor. Bola vai saindo mais uma vez. Lateral para a equipe do Estrela Potiguar. Vai segurando. Vai brigando ali o baixinho Lucas. Vem brigando também. O Caio, a bola acaba sumindo. Sobra para a defensiva. Sobrava ali para o Pedro. Vai saindo só lateral para o Estrela Potiguar. Cobrar aqui do seu lado esquerdo. Tentou o domínio mais uma vez. A bola vai saindo. 9 minutos, primeiro tempo. E você acompanhando com a gente. Não deixe de ativar o sininho. Lembrando a você que nessa tarde serão duas partidas. Daqui a pouquinho tem mais uma grande partida para você. Mais um grande jogo coladinho com Fábrica de Craques. Estrela Potiguar, você não pode perder.
tudo o que acontece aqui na FNF Oficial. Quem fica com a bola lá pelo lado esquerdo é o Vitinho. Pois pra correr o Vitinho já ganha na primeira, na segunda não. Teve brincadeira, chega bem a defensiva do Estrela Potiguar e bota a bola pela linha lateral. Se apresenta pra cobrança o Lipe. O jogo é bom, começa intenso desde os primeiros minutos. Bola vai chegando mais uma vez ali na intermediária da equipe do Estrela Potiguar. Vai segurando. Lá pelo seu lado direito fez muito bem o break. E agora sim faz o lançamento. Mais uma vez o corte ali de trás do Lipe. Vai brigando, a bola continua rifada. O Lipe vai ficar com ela mais uma vez. Esperto, inteligente, deixa a bola sair só lateral para o time do Fábrica de Craques. Continua aumentando a quantidade de internautas ligadinhos com a gente aqui na FNF TV Oficial. Vai curtindo, vai compartilhando. Vai deixando a sua mensagem, vai avisando a todo o Rio Grande do Norte que o Campeonato Potiguar Sub-15 ao vivo aqui, grátis para você no YouTube. José Josenilson com a gente, Kênia Silva. Com a gente também a Vanúzia Campelo, Francisco Edinaldo dos Santos, direto de Parnamirim. Cidade Trampolim da Vitória. Ligadinho também aqui na FNF TV Oficial. Iana Patrícia. José Pereira de Lima, Marcel Medeiros, Cláudia Santos. E a bola continua ali para a cobrança da falta pela equipe do Fábrica de Craques. Aproveitar que chegou a marca dos 10 minutos. Todo mundo se hidratar, tem atleta caído ali, saindo também. Manda um abração aqui pro Vitor, zagueiro da Ridinha, o Vitor Cavirão, ligado também na, com a gente aqui na FNF TV. Eita, sendo prestigiado aí por essa fera, Bruno Manfredini, narrador esportivo. Grande fera aí da Rádio 98 FM, também narrador de TV. Valeu, Brunão, tamo junto. Bola vai ficando mais uma vez com a defensiva da equipe do Fábrica de Craques. Esse é o Vitor. Vai virando a bola ali com Pedro. Pedro segura, faz o lançamento, procura opção. Já vai encontrando ali o jogador camisa número 10, que é o Enzo, chama na perna esquerda. Esse é o Arthur. Chega firme a marcação da equipe do Estrela Potiguar. Vai tentar sair, esse é o Maxwell. Olha só quanta velocidade tem o Maxwell por ali. Conseguiu sair muito bem, encontrou o passe. Esperava receber mais uma vez. E a bola acaba ficando com o time do Estrela Potiguar. Acaba pegando a falta, a arbitragem. Ali no círculo do meio campo. Segue 1 para o Fábrica de Craque Lucas. 0 para o time do Estrela Potiguar. Bola mais uma vez vai ficando com o Vitor. Vitor vai saindo jogando. O pessoal tá mandando aquele abração. Subentende-se que o Vitor Caveirão é o Vitor, camisa número 3 da equipe do Fábrica de Craques. A turma aqui no YouTube. Cobra rapidinho ali o Enzo. Bola já no Lipe. Lipe procura ali o Vitinho. Temos dois Vitors, o Vitor e o Vitinho pela equipe do Fábrica de Craques. A bola acaba sobrando mais uma vez ali, tranquilo. Pro Estrela Potiguar de Parnamirim. Vai tentando sair ali na habilidade, tenta sair na qualidade. O jogador que é o Maxwell já recupera o Vitinho, já põe para correr, vai ter que brigar com o defensor. Muito bem o defensor, vai colocando a bola pela linha lateral. Continua aumentando o número de internautas ligadinhos aqui na FNF Oficial. Tentou sair na boa ali, dois jogadores na marcação, sempre dobrando a marcação. A equipe do Estrela Potiguar não dá liberdade para os jogadores do Fábrica de Craques. Para quem dobrou a marcação foi o Fábrica. Vai sair jogando ali o Wanderson. A família está de olho. Todo mundo ligadinho no Wanderson. Wanderson vai brigando. Sobra mais uma vez para o jogador atleta camisa número 5. Tentou sair jogando. Acaba pegando ali a infração arbitragem. Tocou no braço do jogador do Estrela Potiguar. E é falta para a cobrança do Fábrica de Craques. Pode levar perigo ali a meta do goleirão. Valker Souto, aqui direto de Pitimbu Natal,
está gostando do Campeonato Potiguar Sub-15, está bem disputado e a garotada é boa. É, tem muita gente boa aqui no nosso Rio Grande do Norte, principalmente nas bases. Vem para a cobrança ali, jogador camisa número 6, que é o Lipe. Lipe levanta a cabeça e já faz o lançamento. FNF TV, Campeonato Potiguar, ao vivo aqui. E desde já agradecendo aqui a nossa direção e também a direção ali da equipe do Estado Potiguar. Acabou de chegar para a gente aqui a escalação com o nome dos jogadores. E a gente agora sim pode falar para você quem são os atletas que estão em campo nesse momento pela equipe do Estrela Potiguar. E a gente já fala para você que esse aí é o Anadiel. Já toca rapidinho ali no Carlos. Carlos vai, acaba voltando um pouco mais ali no jogador camisa número 4, que é o Pedro. Vem trocando passe. São dois Pedros, né? Número 3 e 4 da equipe do Estrela Potiguar. Tentativa do Arthur, faz o lançamento, põe o Lucas para correr. Vai brigar com ele ali o Pedro, a bola vai saindo, só tiro de meta para a cobrança do Heitor para o time do Estrela Potiguar. Dezesseis minutos, primeiro tempo, 1-0 ainda para o time do Fábrica de Craques. Heitor faz a cobrança do tiro de meta, pede para repetir ali a cobrança. A arbitragem não está valendo nada disso. Agora sim a bola vai voltando ali para o goleirão Heitor. Houve algum desentendimento ali, a arbitragem está colocando ordem na competição. Agora sim, colocando ordem no jogo, na verdade. E olha só, quase entregava ouro por ali o time do Estrela Potiguar. Saiu muito bem o Anadiel. Continua jogando, na verdade ali era o Ítalo com a camisa número 7. Vem para brigar o Pedro, acaba fazendo o corte. É o Pedro Vinícius e o Pedro Gabriel pelos times aí. Pelo time do Estrela Potiguar, na verdade. Vamos chegando à marca de 190 internautas ligadinhos com a gente aqui na FNF TV Oficial. Vamos agradecendo a audiência de todos. Tarde de sábado para você. Tem Campeonato Potiguar Sub-15. Vai lembrar que a próxima rodada será na segunda-feira, feriado, dia 1º. Com mais 4 grandes jogos, 4 grandes partidas. E você, desde já, é o nosso convidado mais que especial a tá participando aí também, junto com a gente, como sempre, aqui direto pelo YouTube. Bola vai girando ali, vai ficando com o Pedro. Já faz o lançamento. Esse aí é o Ítalo. O Ítalo procura ali o Maxwell para jogar, consegue fazer o domínio. Tenta partir o Maxwell. Quem já recupera ali é o Wanderson. Wanderson já toca no Madison. Vem jogando ali o capitão da equipe do Fábrica de Craques. Vem carregando, com classe, com estilo. Já procura o Lucas para jogar, a bola vai saindo lateral ali, que favorece o Fábrica de Craques no campo de ataque. Kênia Silva assistindo direto de Massaranduba, Ceará Mirim. Bola vai ficando ali com o jogador camisa número 11, que é o Caio. Já recupera mais uma vez o Fábrica de Craques, já põe para correr ali o Neto. Bola vai saindo lateral, que favorece o time do Estrela Potiguar. Já se apresenta para a cobrança o Carlos Alberto. Prefere fazer o lançamento, procurava o Neto, a bola vai saindo, não. Continua em jogo ali com o Vitinho, agora sim acaba saindo lateral para a cobrança do Lipe. Felipe Souza com a gente, Neto Arruda, Mau Mau FF, Calango FF também ligadinho aqui na FNF Oficial. Olha o Maxwell aí, dando trabalho, 4 jogadores para parar o camisa número 10 da equipe do Estrela Potiguar e acabaram parando com falta. Só reforçando para você aqui na cima de Massangana. Agora sim, Massangana, Ceará Mirim. Vem para a cobrança ali o Ítalo. Vai mandar a bola na área para fazer o Arthur trabalhar nesse momento. Olha só a cobrança de falta batida. Foi para conferir ela lá o Raul. Acabou tocando, põe a bola para escanteio. Escanteio que favorece a equipe do Estrela Potiguar. Pegou bem na bola o jogador Ítalo. Teve que conferir ali o Raul. E já vem bola na área do Raul mais uma vez.
Agora sim vai fazendo a bola viajar, pode tocar de cabeça, a bola vai passando ali por todo mundo. O último a tocar foi o jogador da equipe do Fábrica de Craques. Colocando mais velocidade da bola, mais uma vez escanteio para o time do Estrela Potiguar, que nesse momento está crescendo na partida, está chegando bem. Estamos chegando à marca de quase 200 internautas ligadinhos aqui na FNF Oficial. Não deixe de ativar o sininho. Vem bola na área do Raul mais uma vez. Agora sim vai fazendo a bola viajar, manda com efeito no primeiro pau. Chega muito bem, faz o corte. Escanteio mais uma vez para o time do Fábrica de Craques. Vem na cobrança o Ítalo. Escanteio para o Estrela Potiguar. Na cobrança o Ítalo. Agora sim, faz a bola viajar mais uma vez no primeiro pau. Providencial a posição ali do Madison. Raul vai, tranquiliza agora a sua defesa. Espera a sua equipe se posicionar. 20 minutos, chegamos à marca de quase 21 minutos. Desse primeiro tempo, segue 1 a 0. Raul já joga com o Lipe. Lipe tenta fazer o lançamento. Vai tentando sair de trás ali a equipe do Fábrica de Craques. Jogando já pelo meio campo ali. Jogador camisa número 11, que é o Caio. Acabou perdendo lá, vem a equipe do Estrela Potiguar. Vem primeiro velocidade. Olha o Estrela Potiguar chegando, tentando empatar. Quando foi pego na posição irregular ali o Maxwell. No momento do passe. Pede para que ponha a bola na posição correta para a cobrança do Vitor. Agora sim, chegando a marca dos 200 internautas já ligadinhos com a gente aqui na FNF TV. Bola vai saindo mais uma vez, lateral para a cobrança do Lipe. Fez a cobrança, o Lipe já recupera mais uma vez o Maxwell. Chama seus companheiros ali para jogar com ele. Alguém que apareça, já faz o lançamento. Para quem é que chega, ninguém ali. E já vai se esforçando também para chegar na bola o João Carlos. Recupera o Lipe. Levanta a cabeça, já joga no Vitinho. Vitinho devolve mais uma vez ali para sua defensiva. Vai sair jogando ali o Wanderson. Wanderson faz o lançamento. Põe ali para brigar melhor pro Pedro. Já tenta recuperar a bola ali o Leandro. Mais uma vez, bola rifada ali para frente. E a bola vai ficando pro domínio do Anadiel. Anadiel faz o lançamento, tenta botar o Pedro para correr. Quem faz o corte na primeira vez era o Wanderson. E a bola sobra livre, livre pro Raul. Bola vai saindo ali lateral para o time do Estrela Potiguar lá no campo de ataque. Mais uma vez é dada a bola ao chão, mais uma vez falta para o time do Fábrica de Craques. Fazer a cobrança, preocupação ali da arbitragem também com a hidratação dos atletas. Você vai percebendo aí tudo em detalhe, agora sim autorizada a cobrança, o Vitor já faz o lançamento para o Vitinho. Vem para a troca de passes, o Enzo volta um pouco mais atrás, tentou mais uma vez jogar ali com o Vitinho, que reclama ali pelo passe. Que não foi como ele queria, a bola já está ali com o Pedro. Já vem jogando com Pedro Gabriel. Que levanta a cabeça, faz o lançamento. Buscava ali o Leandro. Recupera mais uma vez o time do Estrela Potiguar. Vai jogando ali com o Juan. Vai segurando.
E vai tentando sair de trás ali a equipe do Fábrica de Craques. 26 minutos, 1-1 no placar. Segura mais uma vez ali. Vai fazendo o lançamento. Esse é o Caio. Vem para a troca de passes mais uma vez. Vai tentando sair, olha o Estrela Potiguar tentando virar o jogo. Neto toca de cabeça. Vai tentando chegar ali o Estrela Potiguar. Quem vai fazer o corte é o Pedro. Pedro agora faz o lançamento. Quem faz o domínio ali é o Leandro. Toca de lado, vem crescendo na partida a equipe do Estrela. Batida de muito longe. FNF TV. Campeonato Potiguar Sub-15 ao vivo aqui. Bola mais uma vez com o Vitor. Vitor vem tocando, vem trocando passes. Faz o lançamento, procura o Lipe. Lipe tem dificuldades para sair ali pelo lado esquerdo. Dessa vez recupera a bola a equipe do Estrela Potiguar. É o Maxwell. Vai tentando fazer o giro, vai chegando a bola no Leandro. Não bate, rebate. Melhor para o Leandro mais uma vez. Já vai se apresentando ali o jogador camisa número 6, que é o Anadiel. Olha só. E a bola vai ficando, na verdade era o Juan ali com a 6. E a bola vai ficando tranquila para o Raul fazer a defesa. Olha só a chegada mais uma vez, a batida do Maxwell. E a defesa do Raul que dá aquela olhada que não está aprovando ali como está jogando seu sistema defensivo. Já vai saindo mais uma vez ali de trás. Esse é o Wanderson. O Wanderson procura a melhor opção. Achou ali que era o Caio. Do Caio já no Lipe. Lipe já faz o lançamento procurando o campo de ataque. Uma ótima jogada ali no Enzo. O Enzo conseguiu ganhar o lateral. Ali próximo ao meio campo. A bola vai ficando mais uma vez ali no Vitinho. Vitinho vai fazendo o lançamento, vai fazendo a bola viajar. Vai pedindo a falta ali, falta nele. Falta sobre o Caio, número 11. A gente vai pedindo desculpa a você, meu amigo internauta ligadinho com a gente. Tivemos aí um pequeno problema técnico na hora do gol do time do Estrela Potiguar. E um pouco de dificuldades também aqui com o nosso áudio, mas os nossos técnicos já estão consertando isso aí para trazer aí toda a qualidade da transmissão para você. Pedimos desculpa aí aos torcedores da equipe do Estrela Potiguar. Quem vem para a cobrança da falta agora é o Enzo, com a camisa número 10. 29 minutos. Walker Souto ligadinho está falando. O Estrela Potiguar está melhor, está com vontade. Parece que não está bem ali o Caio. Já pede o atendimento. Vai ser atendido ali o atleta camisa número 11 do Fábrica de Craques. Faltando ali pouco mais de 5 minutos. Os atletas também vão aproveitar ali para se hidratar. Flávio Gonçalves, parabéns pela transmissão. Assistindo aqui em Taubaté, São Paulo. Tá certo, a nossa transmissão também rompendo fronteiras aqui no estado do Rio Grande do Norte, chegando até o sudeste do país. Direto a São Paulo. A gente vai agradecendo a Jaciara Soares com a gente. Tiago Abolado, José Suelisson, Josi Nunes, David Lucas, Vanusa Campelo, Adriana Borges, Nathan Roque, Felipe Souza, todo mundo ligadinho aqui na FNF TV. Não deixa de ativar o sininho, não deixa de curtir, não deixa de compartilhar para que todo mundo saiba o que está acontecendo aqui no JL Campeonato Potiguar Sub-15 ao vivo para você aqui. Olha só, um problema na boca ali, né, do Caio. Tive ajuda ali dos maqueiros, mas me parece que não vai precisar. O atleta continua em pé, mas o problema ali na boca do atleta camisa número 11 da equipe do Estrela Potiguar. Enquanto os jogadores já estão voltando para sua posição. E a gente pede que você compartilhe muito para todo o Rio Grande do Norte, para todo o Brasil saber que o Campeonato Potiguar Sub-15 você consegue ver aqui. Fabrício Delas, um alô para Ipanguaçu. Meu filho Ítalo, do Estrela, é um 7, tá certo? De olho aí no Ítalo, camisa número 7. O Ítalo que, há pouco, aí acertou um ótimo chute. Fez o Raul trabalhar
na cobrança de falta. E agora que parece que vai ter trabalho, é o Heitor na cobrança ali do Enzo. Apenas o Enzo na bola. Caio teve que sair, foi atendido. Agora vai ter que esperar a arbitragem aí autorizar a sua volta à partida. E sempre lembrando a você que a próxima rodada será na segunda-feira, dia 1º. Dia dos Trabalhadores, também tem rodada do Campeonato Potiguar Sub-15 ao vivo para você. Marca de 31 minutos e 40, vamos chegando. Agora sim autoriza a arbitragem, vem para a cobrança da falta. O Enzo prefere fazer a jogada ensaiada, a bola acaba quicando, tranquiliza ali a vida do Heitor, que segura e já manda a bola lá no campo de ataque. A bola já vai ficando com o Neto, já se preocupa ali o Vitor. Procura com quem jogar o Neto, passa o pé para sobre a bola, melhor para o zagueirão, para o Vitor. Tenta sair jogando, inteligente ali o Pedro, joga a bola sobre o atleta Neto, camisa número 9, e vai saindo só lateral para o Fábrica de Craques. Lateral para a cobrança do Lipe. Toca de cabeça mais uma vez. Inteligente o Lipe, deixa a bola sair. Vai se encaminhando para a reta final da partida. 1-1. Fábrica de Craques, Estrela Potiguar. E para a cobrança mais uma vez ali o Lipe. Vamos chegando à marca de 211 internautas ligadinhos com a gente aqui na FNF TV Oficial. Só temos a agradecer a você. E vai curtindo, vai compartilhando, ativa o sininho. Já se inscreve no canal. Quando vai chegando mais uma vez ali o Lucas. Tem o Vitinho para jogar, prefere fazer o break. Puxou para a perna canhota, batida, no bate-rebate. Tranquiliza mais uma vez ali pro Heitor. Fica com a bola. Levanta a cabeça e vai mandar mais uma vez o Neto brigar lá no campo de ataque. Bola acaba quicando. Toca de cabeça o Vitor. Vem jogando ali o jogador que é o Ítalo. Toca de lado, vai virando o jogo o time do Estrela Potiguar. Esse aí era o Juan. Juan prefere jogar no camisa número 4. Pedro Gabriel. Vai sair jogando lá com Carlos Alberto. Vem para a troca de passes mais uma vez o Nadiel. Faz o lançamento, já recupera a equipe do Fábrica de Craques. Tentando imprimir velocidade, melhor para o Estrela Potiguar mais uma vez. Ítalo, sempre a bola passando no pé do camisa 7. Já faz o lançamento, põe o Maxwell para correr. Quando pega ali a posição irregular do camisa número 10 do Estrela Potiguar. 33 minutos, primeiro tempo, o jogo é bom desde o início. Bola continua com o Lipe. Vai levantando a cabeça, passa pelo primeiro, tenta passar pelo segundo, vai ganhando o lateral ali. O jogador com a camisa número 6 do equipe do Fábrica de Craques São Paulo, de olho o que está acontecendo, hein? Desciane Moura, tá junto com a gente, família toda assistindo aqui em Diadema, São Paulo. Quando vai chegando mais uma vez ali no campo de ataque, o Fábrica de Craques, e a bola vai ficando com o Vitinho. Só protege, e a bola não acaba saindo. Ótima triangulação, agora sim recupera. O Caio faz o lançamento. Bola vai ficando fácil ali para o Pedro. É o Pedro Gabriel. Tem o Heitor para jogar, prefere levantar a cabeça. Agora sim vai virando o jogo lá pelo lado direito. Já faz o domínio o Carlos Alberto. Chega ali a marcação do Lucas. Consegue sair do Lucas o Carlos Alberto. Já toca de lado, já põe para correr. Ali o jogador que era o Juan. Não quis brincadeira defensiva. Já manda a bola para a lateral. Lateral para a cobrança do Carlos Alberto. Para a cobrança do Carlos Alberto, chegamos à marca de 35 minutos. A partir de agora, estamos por conta da arbitragem nesse primeiro tempo. A bola vai saindo lateral para a cobrança do Carlos Alberto mais uma vez. Com a gente aí, Paulinho Barbosa, direto de Serra de São Bento. Divisa com a Paraíba, ainda Rio Grande do Norte. A gente vai agradecendo aí a todo mundo ligadinho aqui na FNF Oficial. E olha só, o Vitinho já vai imprimindo velocidade e vai tentando sair ali de trás o time do Fábrica de Craques. Vai segurando. Ótima bola do Enzo pro Lucas. Fez o drible do Lucas, mas não tá valendo mais nada por ali. Conseguiu tirar o goleiro da jogada, mas também já estava em posição regular. Camisa número 7 do time do Fábrica de Craques. Mas que bola mandou ali o Enzo. E o Lucas rapidinho conseguiu driblar, mas já não estava valendo mais nada. Quando faz a cobrança por ali. E fim de primeiro tempo. 1 para o Estrela Potiguar. 1 para o Fábrica de Craques. Fábrica de Craques 1,
Estrela Potiguar também. A gente vai agradecendo o carinho de todos. Vamos para o breve intervalo. Daqui a pouquinho a gente volta com o segundo tempo dessa grande partida que promete, em segundo tempo, promete aí mais gols e mais entrega dessa garotada do Sub-15. A gente só tem a agradecer a você. Daqui a pouquinho a gente volta.
Muito bem, gente, estamos de volta, segundo tempo de 1 para o Fábrica de Craques, 1 para a equipe do Estrela Potiguar, dando aqui os devidos créditos ao Neto, autor do gol do empate aos 25 minutos para a equipe do Estrela Potiguar. E a gente mais uma vez agradecendo a você, internauta, agradecendo a você aí ligadinho do outro lado. A paciência, teve mudança no time do Estrela Potiguar. Já em campo aí, o atleta com a camisa número 15, o Eric. E como eu estava falando, agradecendo a você aí pela paciência, agora já restabelecido 100% do nosso áudio aí para o segundo tempo e também para a próxima partida. Continua curtindo, continua compartilhando, continua de olho com a gente. E olha só, quem saiu pelo time do Fábrica de Craques foi o Arthur com a número 20 e entrou o Eric com a número 15. Lembrando sempre, aqui na FNF TV Oficial, no YouTube, você não perde um lance do Campeonato Potiguar Sub-15. Aproveitar para mandar um abração para o Antônio Ramário, direto da Zona Norte de Natal. E olha, vem mais uma modificação, hein? Vai saindo com a 11 o Caio. Para a entrada do 12, o Gleison. Camisa número 12, jogador de linha da equipe do Fábrica de Craques. Gleison vai entrando aí no lugar do número 11, o Caio. Então, para você ficar por dentro, saiu o Arthur com a 20 no Fábrica de Craques. Entrou o Eric e saindo também o Caio para a entrada do Gleison com a camisa número 12. Marcelo Medeiros já com a gente, Regina Fonseca também ligadinha aqui na FNF TV. Começa o segundo tempo, agora é para valer, valendo 3 pontos, valendo vaga na próxima fase. De 1 para a Fábrica de Cax, 1 para a equipe do Estrela Potiguar, e o Fábrica já recupera a bola ali com o Lucas. Vem para a troca de passe. Na verdade, o Caio continua em campo, né? Caio com a número 11 continua em campo. Daqui a pouquinho a gente fala para você quem sai. E o Madison tentou fazer o domínio, a bola acaba saindo. Bola que favorece ali o time do Estrela Potiguar, que vem para a cobrança. É ele com a número 3 ali, Pedro Vinícius. Agora sim faz a bola viajar. Vai procurando ali o Neto. Vai brigando ali, faz o cruzamento. Bola vai saindo, escanteio para o Estrela Potiguar, para a equipe de Parnamirim. José Pereira de Lima também ligadinho aqui no nosso YouTube. Daqui a pouquinho tem mais, hein? Daqui a pouquinho tem mais. Serão 2 partidas nessa tarde de sábado. Vem para a cobrança do escanteio mais uma vez ali o Ítalo. Vai mandar a bola na área. Vai fazendo a bola viajar. Quem é que sobe? Quem sobe é o Vitor. Tenta tirar na primeira. A bola continua na área. No bate e rebate, quem é que briga? Tenta fazer o domínio mais uma vez ali. A equipe do Estrela Potiguar. A bola vai saindo só lateral. E já vai saindo da bola ali o Lucas. Lucas no Madison. Madison tenta devolver no Lucas. Vai brigando ali o jogador, camisa número 7. É pequenininho, mas é aguerrido. Acabou recuperando a bola a equipe do Estrela Potiguar. Vai ficando ali com o Lipe. Lipe domina, levanta a cabeça, procura opção. Agora sim faz o lançamento. Vai botando mais uma vez o Lucas para correr. A bola vai saindo só lateral para o Estrela Potiguar mais uma vez. Olha só, bola com o Madison. Madison vai fazendo o jogo virar por ali. Tenta no Vitinho, consegue dominar na perna direita. 2 na marcação. Acaba tirando 1. Continua na marcação dele ali o jogador camisa número 6, que é o Juan. Vem pro cruzamento, a bola continua na área. Chega por ali, o que é que pega a arbitragem? Só escanteio. Escanteio, já vai o Enzo pra cobrança. E a gente vai falando para você que não houve a substituição do Gleison. O Caio continua em campo. O Gleison não entrou até o momento. Bola vai na área. Preocupação ali do Heitor. Vai ajeitando ali os meiões. O atleta camisa número 10, o Enzo. Vai se aproximando dele o Caio. Prefere fazer um lançamento. Bola na área. Bola vai viajando. O Heitor vai.
Olha só, em dois lances acaba fazendo a defesa o Heitor e acabaram pegando o Heitor por ali. Falta, falta sobre o goleiro da equipe do Estrela Potiguar, do time do professor Elinho. Vai fazer a cobrança ali o Pedro Gabriel. Já toca de lado, pressionado ali pelo Lucas. Sai bem da jogada a defesa do time do Estrela Potiguar. Vai imprimindo velocidade. Tenta recuperar o Caio. Melhor para o Ítalo. Ítalo devolve no Pedro. Vai virando todo o jogo aqui no Carlos Alberto. Carlos Alberto agora faz o lançamento. No Neto. Neto de calcanhar. Já joga facinho ali com o João Carlos. Vai virando o jogo mais uma vez. Faz o lançamento. Corte do time do Estrela Potiguar. Vem tocando. Procurando sempre a melhor opção. Vem levantando a cabeça. Mais uma vez a bola ali com o João Carlos. No carrinho não conseguiram derrubar o jogador camisa número 8. Tenta o lançamento. E consegue fazer o corte. Mais uma vez o Fábrica de Craques. Lucas. Vai trocando passe ali. A bola já chega no Lipe. Lipe vai tentando o Wanderson. A bola acaba saindo lateral lá no campo de ataque para o Estrela Potiguar. 4 minutos. E o jogo já começa brigado por ali. E é o Estrela Potiguar tentando chegar dessa vez ali para levar perigo à meta do goleiro Raul. Vem para a cobrança o Carlos Alberto. Bola acaba chegando no Maxwell. Tentou carregar para a perna canhota. Para a perna que era boa. E vai saindo bem ali o Madison. Madison já encontra o Vitinho. Vitinho levanta a cabeça. Procura a melhor opção também ali para jogar. Não encontra ninguém. Baixou a cabeça. Se manda para o campo de ataque. O Vitinho vai passando por todo mundo. Tentou sair por ali. Chega no carrinho e vibra a defesa da equipe do Estrela Potiguar. A bola vai saindo lateral. Já para a cobrança do Eric. É o Eric aparecendo no jogo. Já solta no Enzo. Cabe o cruzamento. O Enzo tentou o passe. Vai saindo bem ali o Estrela Potiguar. Acabou perdendo a bola batida. E a bola acaba indo pela linha de fundo. FNF TV, Campeonato Potiguar Sub-15. Ao vivo aqui. Olha só, você vai conferir no replay a tentativa ali do Madison. E a bola vai saindo mais uma vez em lateral ali para a equipe do Estrela Potiguar. Vamos mandando um abração para a Rayana Oliveira. Pedindo alô aí para a irmã do camisa número 5, estrela do Estrela Potiguar. O Anadiel está mandando aquele abraço todo especial. Ligadinho aqui na FNF TV. Não deixa de ativar o sininho, não deixa de curtir, de compartilhar. Para que todo mundo saiba aqui na FNF TV no YouTube. Você acompanha o Campeonato Potiguar Sub-15 ao vivo em detalhes. Bola mais uma vez ali com o Ítalo. Ótima jogada do Ítalo. Faz o lançamento. Já recupera mais uma vez a equipe do Fábrica de Craques. Já vem tocando a bola no Enzo. O Enzo devolve no Vitinho. Vitinho tentou fazer o break. Recupera a bola mais uma vez ali. O time do Estrela Potiguar, mas não tem vida fácil para ninguém. A marcação chega muito rápido. Tá marcando em cima as duas equipes. E tem jogador caído. Tem jogador no chão da equipe do Estrela Potiguar. Preocupação da arbitragem. Já vai se recuperando por ali, já vai sentindo também, me parece, o Enzo, né? Camisa número 10. Vem sentindo algo ali na altura da virilha. O atleta do Sub-15 do time do Fábrica de Craques. Já chega o atendimento rapidinho ali aos atletas. Ao atleta Enzo, na verdade. E vai pedindo atendimento também. O atleta do Estrela Potiguar vai se levantando. E a gente aproveita para dar aquela passadinha, como sempre, no YouTube. Todo mundo se hidratando ali no campo. E a gente vai passando no YouTube. Regina Fonseca, Lucas Matheus, José Pereira de Lima Neto, Paulinho Barbosa, Lucas Matheus, José Pereira de Lima mais uma vez, Rayane Oliveira, José Pereira, Elizabeth Silva também, ligadinha aqui na FNF TV. São os torcedores aí de Fábrica de Craques e Estrela Potiguar ligadinhos no Campeonato Potiguar Sub-15. E vale sempre lembrar você que em breve vem aí o Campeonato Potiguar Sub-17. Campeonato Potiguar Sub-17 vem para você também ao vivo aqui na FNF TV.
Bola vai ficando ali com Vitor Caveirão. Vai trocando passes. A equipe do Fábrica de Craques. Acabou errando o passe. Marcelo Potiguar agradece. Faz o lançamento aqui procurando o Carlos Alberto. Recupera mais uma vez o Lipe. Levanta a cabeça, procura opção. Prefere jogar um pouco mais atrás. Esse é o Wanderson, jogando com três zagueiros da equipe do Fábrica de Craques. E a bola vai ficando com o Caio. Tentou sair jogando e falta sobre o jogador camisa número 11. Falta sobre o atleta camisa número 11 da equipe do Fábrica de Craques. Me parece que agora sim vai haver substituição. Tem novidade, vem o jogador sub número 17, o Jalisson. Já em campo ali, pelo time do Fábrica de Craques. E também o número 16, o Juan. Juan e Jalisson já em campo. Olha só, a tentativa do Caio, FNF TV, Campeonato Potiguar Sub-15, ao vivo aqui. E a gente vai passando para você aí a entrada do Juan no lugar do número 4, Pedro, e não deu para o Enzo, acabou saindo para a entrada do Jadson ali no meio campo, quando vai chegando mais uma vez, ótima a defesa do Heitor. Não quis brincadeira ali, o Pedro manda a bola para fora, escanteio para o time do Estrela Potiguar. Vem o Caio para a cobrança. Continua por ali a equipe do Fábrica. Ótima jogada do Caio. Faz o lançamento. A bola acaba passando por todo mundo. À frente a meta do Heitor. E vai se recuperando ali o jogador Carlos Alberto. Acaba pegando alguma infração ali. Arbitragem. Segue 1-1 placar construído ainda no primeiro tempo. 10 minutos. Segundo tempo, o João Carlos ali, parece que não vai dar mais para o jogador camisa número 2, né? O Carlos Alberto. E vem mais mudança. Tem mais mudança. É, vai saindo realmente o Carlos Alberto. Tem novidade, daqui a pouquinho a gente passa para você quais as novidades aí na equipe do Estrela Potiguar. Autoriza a arbitragem, vem para a cobrança. Faz o lançamento, quem é que sobe? Melhor para a equipe do Fábrica de Craques mais uma vez. Esse é o Madison. Madison faz o lançamento. Ótima jogada do Caio. A bola sempre passando pelo Lipe. O Lipe faz o lançamento procurando o Jadson. Tenta sair de trás a equipe do Estrela Potiguar. Já faz o lançamento. Quem é que briga ali? Não tem ninguém. Já vai se posicionando o Wanderson. Victor no Wanderson. Vem para a troca de passes, time do Estrela Potiguar. Bola vai saindo, só lateral, tem pressa o Maxwell. Prefere deixar para o seu companheiro, vem para a cobrança. Quem está em campo é o número 18, o Agni, que entrou aí no lugar do Carlos Alberto. O Agni agora com a camisa número 18, no lugar do Carlos Alberto na equipe do Estrela Potiguar. E a bola acaba tocando o Agni, consegue fazer um ótimo domínio. Estrela Potiguar continua no campo de ataque. Vai tentar sair jogando ali o João Carlos. E é falta que favorece o time de Parnamirim. E já se apresenta para a cobrança o Pedro Vinícius. Pedro Vinícius vem para a cobrança. Vai se posicionando ali certo da barreira. Apenas um homem da barreira, o Lucas. E o Pedro Vinícius vai fazendo a bola viajar. Vai viajando a bola. Tenta o toque de cabeça. Quem é que sobe mais uma vez ali é o Vitor. A bola vai ficando com o Caio. Vai tendo que brigar ali com o jogador Anadiel. Já se apresenta também para o jogo. E para a cobrança do lateral, Eric. Eric tem o Jadson pertinho, o Vitor também. Prefere jogar um pouco mais à frente para o Vitinho. Consegue fazer o domínio. Eric, não quis brincadeira, faz o lançamento. Não tinha ninguém do Fábrica de Craques por ali. Foi só para dar aquela aliviada. E o seu time conseguir sair de trás. Mais uma vez o lançamento. Tira bem ali o capitão. É o Madison. Tentou jogar o Maxwell. Caio Maxwell, melhor para o Maxwell. Faz o lançamento, Caio procurando o jogador que era o Vitinho.
Bola vai saindo só lateral para o time do Estrela Potiguar. Vai brigando mais uma vez ali o Eric. Põe a bola no chão. Vai brigar ali, sempre baixinho o Eric. Acabou de entrar, entrou no segundo tempo. E olha só o Lucas. Tentou recuperar por ali, não quis brincadeira defensiva do time do Estrela Potiguar. Olha o Agni. Recupera, consegue pôr a bola no chão. O lançamento do Maxwell, vai encontrando o Neto. Vai imprimindo velocidade, o jogador camisa número 9, vai encarando a marcação do Wanderson. Tenta chegar à linha de fundo, pisou na bola. Já encontra ali o Maxwell bem posicionado. Maxwell tenta brigar, recupera o Fábrica de Craques. Contra-ataque agora do Fábrica de Craques. Quem vem puxando é o jogador camisa número 16, o Juan. Acabou errando o passe. Bola mais uma vez com o time do Estrela Potiguar. Tentou sair jogando. Bola vai saindo só lateral para o Estrela. Vai curtindo, vai compartilhando, vai ativando o sininho, vai deixando a sua mensagem e se inscrevendo aqui no nosso canal no YouTube. Olha só, o Neto balançou o corpo, não quis brincadeira o Wanderson dessa vez, vai ficando com a bola. Tentou ali o Jadson, melhor mais uma vez para o Neto. Ajeitou ali para o Maxwell, consegue sair jogando e jogando bem o Maxwell. Olha o Estrela Potiguar chegando, cruzamento, pode sair a virada, o Agner, a batida para fora! Ótima jogada do time do Estrela Potiguar. Começou por aí com ele, camisa número 10, Maxwell. Descola o lançamento no cruzamento. O Agni tentou o domínio, a bola acabou passando um pouquinho. Ele não conseguiu pegar como queria. Bola acaba indo pela linha de fundo. Segue 1-1 no placar aqui no Juvenal Lamartine. É o Estrela Potiguar, vem melhorando a batida de muito longe. FNF TV, Campeonato Potiguar Sub-15, ao vivo aqui. Mais uma vez o replay, foi conferir o Raul, a bola acabou indo pela linha de fundo, pegou bem ali o atleta do time do Estrela Potiguar, a bola passa à direita e lá vem o Estrela Potiguar mais uma vez. E vai tirando é o Wanderson, já joga rapidinho no Lipe, procura os jogadores de frente para jogar, ninguém encosta, vai brigando mais uma vez o Maxwell. E é o time mais uma vez do Estrela Potiguar tentando chegar no campo de ataque, no bate-rebate. A bola fica brigada ali no meio campo, vai saindo lateral para o time do Fábrica de Craques. A gente aproveita para dar aquela passarinha e falar para você que é arbitragem, né? O árbitro principal da partida é o Lucas Medeiros. Assistente número 1 é o Valdeci Faustino. Número 2, Everton Miller. E o quarto árbitro, o Alcinei Santos. Passando para você aí a arbitragem dessa partida. Bola mais uma vez ali com o time do Estrela Potiguar. Vai tentando mais uma vez sair jogando e tem falta ali no meio campo, falta dura. Mais uma vez, vai ter que entrar atendimento ali para algum dos atletas da equipe do Fábrica de Craques. Vai preocupando ali os companheiros e também alguns atletas do time do Estrela Potiguar, além do atendimento. Os jogadores também aproveitam para se hidratar e os treinadores para passar mais algumas orientações. Foi pedido ali os maqueiros.
Olha só, saindo ali o jogador Vitinho, com a camisa número 9, preocupante ali. O Vitinho vai sendo atendido e teve no lance cartão amarelo para o João Carlos, número 8, que foi para o lance ali com o Vitinho. Você vai vendo ainda ali do cantinho, no detalhe, sendo atendido o jogador camisa número 9 do time do Fábrica de Craques. Voltamos à partida, voltamos para o jogo. Vai tocando passe, esse é o Vitor. Vai mandando a bola lá no campo de ataque, tentou, vem contra-ataque agora. Tentou puxar o contra-ataque ali o Agni. E a bola já vai chegando no Lucas. Lucas tentou fazer o break, a bola acaba escapando do lateral para o time do Estrela Potiguar. 19 minutos, segundo tempo. Vem para a cobrança o Agni. Já faz o lançamento lá para frente mais uma vez. Acabou cometendo a falta sobre o Neto Vitor. E vem substituição. Vai entrando o número 17, o Thomas. E vai sair o jogador Leandro com a número 11 no time do Estrela Potiguar. Saiu 11, Leandro. E entrando camisa número 17, Thomas, no time do Estrela Potiguar. E é o Maxwell que vem pro lance. Encara a marcação do primeiro, do segundo. Continua com a bola ali. O atleta camisa número 10. Esse aí é o João Carlos. Já vai soltando, já vai fazendo o jogo virar. O time do Estrela Potiguar faz o lançamento, procurando o Neto. Consegue muito bem fazer o domínio. Fez o giro ali, foi para dentro o jogador Neto. Manda seguir ali a arbitragem. Tenta fazer o domínio. Vai segurando a equipe do Fábrica de Craques. Vai tentando tirar o perigo ali de trás. Lucas. Vai virando o jogo muito bem. Bola já no Jadson. Jadson balança o corpo, faz o lançamento. Vamos ver o que acontece ali, vai brigando mais uma vez o Eric, a bola vai saindo e tem falta. Falta mais uma vez da equipe do Estrela Potiguar, falta sobre o jogador Eric, camisa número 15 do Fábrica de Craques. Já vai se apresentando ali o Lipe para a cobrança da falta, pode vir lançamento. Em cruzamento na área do Heitor. Com a gente o Flávio Gonçalves. Mais uma vez o José Pereira aparecendo. José Nilson, Márcia Tayane. E no Fábrica de Craques não deu realmente para o Vitinho. Teve que ser substituído. Entrando aí o Andrier com a número 14. Chegando a informação. Saindo o Vitinho, entrando o Andrier com a 14 no lugar do camisa número 9. Vai para a cobrança o Lipe, vai fazendo a bola viajar, quem é que sobe? Entrou, foi lá e garantiu, essa bola tinha endereço. Essa bola tinha endereço, mandou com veneno ali o Lipe. E foi muito bem para fazer a defesa, o Heitor confere você no replay. Olha só, mandou a bola com veneno, foi para conferir o Heitor e manda a bola pela linha de fundo. É o Lipe mais uma vez que vem para a cobrança, pertinho dele ali tem o Caio. Pertinho dele tem o Caio com a número 11. Vem pro cruzamento o Lipe, faz o lançamento, toque de cabeça, a bola vai pela linha de fundo. FNF TV, Campeonato Potiguar, ao vivo aqui. Olha só o lançamento pro Agni, bola acaba escapando. Entrega de graça pro Agni mais uma vez. O Agni vai devolvendo e o Fábrica de Craques devolvendo a bola pro Agni. Esse aí tem habilidade, tem qualidade, o camisa número 10 é o Maxwell. Quem faz o corte por ali é o Eric, segura, consegue fazer o giro, marcado de perto ali pelo jogador do time do Estrela Potiguar. Vem lançamento, já procura o atacante Neto, dessa vez é o Raul que tem que trabalhar e faz a defesa. Jogada ali era com o Thomas, número 17, que fez o lançamento para o Neto. E o Raul vai pedindo atendimento nesse momento. E você continua curtindo, compartilhando, deixando a sua mensagem. A gente assim que pode, manda aquele abração todo especial para você, lê a sua mensagem. A gente vê que só tem mensagem de incentivo. Botando a garotada para cima, para frente. Isso é que é importante, né? É o futebol do Rio Grande do Norte crescendo aí. Com os atletas e também com os torcedores ligadinhos aqui no YouTube da FNF Oficial.
Já vai se recuperando por ali. O Raul, na verdade, tá mancando, né? Tá mancando ali. O Raul, mais uma vez, a gente vai dar uma passadinha aqui no YouTube. Daqui a pouquinho tem América e Potiguar com Rasnovense. Potiguar Seridoense. Para você acompanhar aqui na FNF TV Oficial. Com a gente, mais uma vez, o José Pereira. O Pedro Lucas perguntando do América. A gente acabou de falar daqui a pouquinho. Manda um salve pra Fanny, mãe do Ibson. Já tá mandado. Aquele abração aí pra Fanny. Márcia Tayane, Lucas Matheus. Continua curtindo e compartilhando. De manhã tivemos duas partidas. O Natal acabou perdendo pro time do Santa Cruz pelo placar de 1-0. E o Monte Líbano empatou com o ABC em 0-0. Jogos que aconteceram aqui mesmo no Juvenal Lamartine e no JL. Primeira partida da tarde continua 1-1. Para você que acaba de chegar, Fábrica de Craques e Estrela Potiguar. E logo na sequência teremos América de Natal e Potiguar com Rasnovense logo após essa partida. Fica de olho. Você já vê os goleiros do América ali ao fundo da meta do goleiro Raul. Já no aquecimento. Com certeza daqui a pouquinho você vai pegar alguma coisa também do Potiguar com Rasnovense. Emerson Cauã também aqui com a gente. Henrique Milgrau. É, turma de Pirapueira, Alagoas. É isso, ligadinho com a gente. Valeu, Henrique Milgrau. Esse é Henrique, tá certo. E já estamos de volta à partida. A bola vai saindo por ali, lateral, pro Eric. Mais uma vez a bola vai ficando ali com o André. André tentou imprimir velocidade, a bola vai saindo só lateral. Tem mais um atleta caído ali agora, sentindo cãibras, hein? Sentindo cãibras agora ali, o atleta da equipe do Fábrica de Craques. Vai ter que sair na maca. 26 minutos. Vamos chegando agora à marca de 27. Vamos ver ali, lateral para a cobrança do Lipe. Lateral para a cobrança do Eric. Eric com a número 15. Agora sim faz a cobrança. Vai tentando sair jogando, tabelou com o Jadson. Vem chegando por ali o Jadson, tentou jogar com o André. No bate-rebate, continua a bola ali, rondando a meta do goleiro Heitor. E vem no contra-ataque agora. Vinha no contra-ataque o time do Estrela Potiguar. A bola vai saindo, lateral para o próprio Estrela. Chegou bem a marcação, não deixou da progressão, o lance da equipe do Estrela Potiguar, 27 minutos. Vai segurando mais uma vez, tenta recuperar a equipe do Fábrica de Craques. Sai muito bem da marcação. Esse é o João Carlos, levanta a cabeça, consegue dar mais um tapa na bola. Já encontra ali o Thomas. Thomas balança o corpo, vem para a tabela. Vai segurando, o Maxwell segura, agora sim devolve a bola no Thomas. Melhor para o Vitor. Vitor vai brigando ali, o Raul vem, tranquiliza sua defesa, fica com a bola, 28 minutos. Já põe a bola para viajar mais uma vez. Bola vai saindo só. Lateral e lateral. Para a cobrança do Eric. Esse é o Jadson. Jadson põe o pé sobre a bola. Tenta o drible. Recupera a equipe do Fábrica de Craques. Acabou pegando a infração arbitragem. Tem falta. Vai ser dado bola ao chão. Mais uma vez, falta que favorece o time do Fábrica de Craques. Quem vem para a cobrança aí, o número 3, Vitor, mais uma vez, vai na bola parada, manda todo mundo se mandar para a área, faz o lançamento, manda a bola baixa ali, recupera mais uma vez o time do Estrela Potiguar. Esse é o Neto, faz o lançamento, põe para correr ali o Thomas. Na verdade era o Maxwell por ali, a bola vai saindo lateral. E tem pressa o Maxwell. Olha só, tentou a jogada, agora o Thomas está ali pertinho. Esse é o João Carlos. Consegue ganhar, tem espaço o jogador, camisa número 8. Tenta a batida. FNF TV, Campeonato Potiguar Sub-15. Ao vivo é aqui.
Segundo tempo, mais uma vez. Vamos chegando à marca de 201 internautas ligadinhos aqui com a gente na FNF TV. Olha só, mais uma vez o lançamento. Bola vai ficando com a defensiva, Vitor. Joga no Eric. Já se apresenta ali perto dele o Jadson. Consegue fazer o corte na primeira. O Vitor vem chegando à marcação. Prefere soltar de lado. Vem na recuperação. A bola acaba escapando. Sobra mais uma vez para o jogador camisa número 3. É o Vitor. Vai sair jogando o time do Fábrica de Craques. Eric. Olha só a triangulação. A batida. Bola passa distante do gol. FNF TV. Campeonato Potiguar Sub-15. Você sabe. Ao vivo é aqui. Vai tentando mais uma vez ali o Lipe. Manda a bola de muito longe. Acabou subindo demais. Só tiro de meta para a cobrança do Heitor. Bola vai saindo mais uma vez lateral para a equipe do Fábrica de Craques. Cobrança do Lipe. Lucas reaparece na partida. Conseguiu ganhar de dois ali. Acaba ganhando a falta o jogador camisa número 7. Autor do primeiro gol da partida. E quem empatou foi o Neto aos 25 minutos. Lembrando que ainda no primeiro tempo. Segundo tempo não tivemos gols. E vem para a cobrança o Lipe. Raul vai pedindo, o Heitor, na verdade, vai pedindo três jogadores na barreira. Vem para a cobrança o Lipe, faz o lançamento, manda direto para o gol. E a bola vai pela linha de fundo, só tiro de meta. Mais uma vez para a reposição do Raul. Confere você no replay, a bola vai viajando. E acaba indo direto pela linha de fundo. Tentou mandar com efeito ali o Lipe. E a bola já está em jogo mais uma vez. Não quer brincadeira o Vitor. Já faz o corte, a bola vai saindo. Lateral para a cobrança do Wagner. Tem pressa o jogador da equipe do Estrela Potiguar. Acaba voltando o jogo ali no Pedro. Sai jogando o time do Estrela Potiguar. Tentou a jogada, esse é o Wanderson. Mais uma vez a bola no Lipe. Lipe consegue passar pelo Wagner. Tenta fazer o lançamento, corte. É feito ali na frente da zaga pelo Birubiru. E a bola vai saindo lateral mais uma vez para o time do Estrela Potiguar. Bola mais uma vez com o Maxwell. Detalhe importante, daqui a pouquinho a gente passa para você. Recupera mais uma vez o Jadson. Vem tentando chegar ao time do Fábrica de Craques. E é sobre o Caio, né? O Caio tá em campo, tá em jogo no sacrifício. Não tem mais substituição o time do Fábrica de Craques. E já chegou a informação. Tá jogando no sacrifício o jogador camisa número 11. Bola acaba saindo. Lateral para a cobrança do Wagner. Já sai jogando ali o João Carlos. No Pedro. Faz o lançamento, procura quem? Tentativa era com o Neto. Bola vai saindo mais uma vez, lateral para a cobrança do Wagner. Muita gente de olho ligadinho aqui. No Campeonato Potiguar Sub-15. Bola vai ficando com Pedro Vinícius. Pedro Vinícius faz o lançamento, quem faz o corte? Mais uma vez ali a bola no Lipe. Lipe faz o break. Ótima jogada do Lipe ali, acabou ganhando a falta. Conseguiu fazer a finta, mas não conseguiu progressão. Foi parado com falta ali o jogador camisa número 6, 34 minutos. Estamos aí nos minutos finais e vem substituição. Vem aí o jogador Neto com a número 19, mais um Neto do Estrela Potiguar. Então é Neto no lugar do Neto, né? Neto número 9, autor do gol, vai saindo para a entrada do Neto com a 19 no time do Estrela Potiguar. E o Lipe manda todo mundo se mandar para a área. Quer o gol? A equipe do Fábrica de Craques.
Manda a bola lá pro interior da área. Quem é que sobe? Bola fica mais uma vez para brigar por ali. Esse é o João Carlos. Vai deixando o corpo. Inteligente. Vai segurando. Consegue fazer o giro na primeira. Olha só o drible da vaca saindo aqui no sub-15. Já vai se mandando a equipe do Estrela Potiguar. Maxwell segurou. Tentou a bola. A bola acaba passando nas costas do João Carlos. Domina. Encara a marcação do Lipe. Faz o cruzamento. Olha a chegada do Estrela Potiguar quando não tá valendo mais nada. Bola no chão ali. Foi pega a posição irregular do atacante. E a bola já está em jogo mais uma vez, 35 minutos, agora estamos por conta aí do árbitro Lucas Medeiros. Mais 2 minutos, vamos até os 37. Sobe mais uma vez, vai subindo também o Jadson. Vem o Estrela Potiguar tentando aproveitar esses 2 minutos que tem para tentar o gol da vitória. Olha a chegada mais uma vez ali com o Thomas. Thomas faz o break, cruzamento, corte do Madison. Olha o Estrela tentando chegar mais uma vez e o Raul fica com a bola. Na sequência você vai acompanhar, olha só, 2 minutos de acréscimo e na sequência você vai acompanhar América e Potiguar, Seridoense, Potiguar e Corras Novos. Ítalo, contra muito bem ali o Maxwell, tentou encarar a marcação, puxou para a perna esquerda, chega a defensiva rasgando, não quer brincadeira, 36 minutos, mais 1 minuto. Faz o lançamento, quem é que sobe, sobe todo mundo por ali, a bola acaba ficando mais uma vez com Estrela. Tentativa ali, era do Juan. Bola acaba ficando no Caio, tá no sacrifício. Mas descola o lançamento mesmo assim, não tinha ninguém. Reitor, sabe que o seu time também já manda a bola lá pro campo de ataque. Vai tentando chegar, o lançamento é pro Thomas. Faz o domínio. Cara, mais uma vez o marcador vem puxando pra perna direita. Pede calma ali o Jadson. Jadson pertinho, mas prefere o lançamento. Olha só, acaba passando por todo mundo e é falta. Falta ali sobre o jogador camisa número 14, sobre o André. Chegamos aí à marca de 220 internautas nesse sábado. 220 internautas ligadinhos nessa tarde de sábado, aqui no Campeonato Potiguar Sub-15. Alô você do Seridó! Alô você torcedor do América de Natal, daqui a pouquinho tem. Em instantes tem América de Natal e Potiguar Seridoense ao vivo para você aqui na FNF TV Oficial, direto no YouTube. Mais uma vez a cobrança do Lipe. Pode ser o último lance da partida. Vamos chegando à marca de 37 minutos e 30 segundos do segundo tempo. Sempre lembrando a você, vem em Campeonato Potiguar Sub-17 ao vivo na TV FNF Oficial. Aguardando a autorização do Lucas Medeiros para a cobrança da falta do Lipe. Me parece que tem jogador expulso, é isso, direção? Vai saindo ali o jogador número 17, o Jadson. Vai saindo ali o Jadson e também o Pedro Vinícius. E mais 1 minuto. Vermelho aí para os 2 atletas que estavam se desentendendo. Vai saindo aí o Pedro Vinícius e também o jogador Jadson. A bola já está em jogo. Tranquiliza mais uma vez o Heitor. Mais 1 minuto. Não dá tempo para mais nada aqui no Juvenal Lamartine. Fim de papo na primeira partida dessa tarde. 1 para o Fábrica de Craques. 1 para o Estrela Potiguar. A gente vai agradecendo a você que está com a gente. 227 internautas ligadinhos aqui na FNF TV. Jogadores se ajoelham, agradecem, alguns se cumprimentam. Fim de papo da primeira partida, daqui a pouquinho, como eu falei para você, América e Potiguar Seridoense, Potiguar de Corras Novos, ao vivo aqui na FNF TV. Vamos dar uma paradinha, tomar aquela água, daqui a pouquinho a gente volta para a segunda partida. FNF TV, Campeonato Potiguar Sub-15, ao vivo, você sabe, é aqui!